Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 19, versículos 45 a 48. Naquele tempo, Jesus entrou no templo e começou a expulsar os vendedores. E disse: está escrito, minha casa será casa de oração. No entanto, vós fizestes dela um antro de ladrões. Jesus ensinava todos os dias no templo. Os sumos sacerdotes e os mestres da lei e os notáveis do povo procuravam modo de matá-lo. Mas não sabiam o que fazer, porque o povo todo ficava fascinado quando ouvia Jesus falar. Caríssimo irmão, caríssima irmã, o Senhor purifica o templo de nossa alma. O Senhor purifica o templo de nossa casa, de nossa vida, e o Senhor quer continuamente purificar a igreja que Ele escolheu, a igreja que Ele marcou como esposa, vem a ser continuamente trabalhada, purificada, restaurada, porque o Senhor cuida daquilo que é seu. A palavra que nós ouvimos hoje pode entrar dentro do nosso coração para fazer uma pergunta. Porventura, existem más intenções, escuridões, maldades, coisas mal trabalhadas, defeitos que estamos, quem sabe, quase guardando como pecados de estimação, que precisam ser varridos, ser julgados fora? Não é hora de deixar que a palavra de Deus e Jesus ensinava no templo e todo mundo ficava fascinado por causa da sua palavra? Não é hora de também nós deixarmos que a palavra de Deus entre em todos esses recantos do nosso ser para purificar-nos, para trabalhar em nós e nós correspondamos cada vez mais à força da sua palavra salvadora? Deixemos que os eventuais chicotes, porque Deus não fica tramando chicotes para nós, mas a própria vida muitas vezes nos oferece essas coisas, e não desperdicemos as oportunidades, aquilo que o Senhor nos oferece como caminho de purificação, de transformação, de abertura de nossa vida para a força da palavra de Deus. O templo onde Deus quer morar é cada pessoa humana. Que este templo se torne cada vez mais belo, mais enfeitado. E os enfeites não são aqueles externos, são os enfeites das virtudes, do desejo de acertar e de ser fiéis a Deus. Palavra de vida eterna.